O Procurador-Geral da República, Augusto Paulino, visitou esta segunda-feira a Polícia de Investigação Criminal, bem como a Cadeia Provincial da Zambésia, numa altura em que a mesma está superlotada. A mesma tem capacidade para acolher 270 prisioneiros, mas alberga 659 reclusos, dos quais 316 em condição de detidos e 343 condenados. Nos últimos seis meses, esta penitenciária acolheu 1.280 detidos provenientes de quase todos os 17 distritos da província, 1.067 reclusos foram soltos naquele período, 10 colocaram-se em fuga e 11 perderam a vida devido a enfermidades de várias ordem. O Procurador-Geral da República manteve encontro com os reclusos daquela penitenciária com vista a se inteirar das preocupações daquele grupo social. Aqui Augusto Paulino ficou a saber de algumas doenças enfrentadas por alguns presos, tal é o caso de doenças da pele causadas pela superlotação da cadeia. Já em contacto com a direção da cadeia provincial da Zambésia, o Procurador-Geral da República foi informado do crônico problema da falta de um carro celular em bom estado para evacuar reclusos aos tribunais. Neste momento, os referidos reclusos circulam a pé e algemados, passando por todas as artérias da cidade até ao tribunal. A alocação do referido carro celular, segundo a direção, poderia facilitar o transporte de reclusos da cadeia para o hospital e vice-versa. Igualmente, o transporte de reclusos das cadeias distritais até a província estaria assegurada. Neste momento, aquele serviço é feito através de uma viatura da marca Kia, alocado pelo governo provincial no ano passado, mas que, no entanto, não satisfaz a demanda.